jovens, aqui quem fala é o Tio Sam, e hoje nós vamos fazer mais um vídeo muito especial, que pra mim é um vídeo maravilhoso da gente só conseguir manter esse quadro, pra mim já é uma coisa sensacional, que é o Caixa Postal 182, que nada mais é do que a caixa postal do canal. Então se você quer enviar algum presente pra mim, pro canal, decoração, qualquer coisa que seja, ou divulgar alguma coisa sua, às vezes você tem algum comércio relacionado, alguma coisa que você acha que é legal pro nosso público do canal aqui, pro Brofist Team e tudo mais, envia aqui pra nós, a gente vai abrindo, a gente lê cartinhas, a gente abre os produtos e tudo mais. Hoje eu tenho aqui algumas encomendas e mostrar uma assinatura que eu ganhei, que é de um tipo, essas box loots aí, mensal, sabe? Tipo Nerd Loot, Nerd ao Cubo, esse trem do Omelete. Eu ganhei um negócio japonês muito louco, que eu vou mostrar pra vocês no final do vídeo. Eu vou começar aqui com o primeira caixinha que eu recebi aqui, que foi pro Lucas Borges Tio Sam. Eu quero agradecer a todos vocês que começaram a enviar desse jeito. Bom, aqui não tá o nome do destinatário não, acabou a caixinha aqui, ó, não tem mais nada. Só caixa postal 182 mesmo. Bom, vou pegar aqui a nossa poderosa tesoura. Você já pode deixar o seu like logo no começo desse vídeo, enquanto eu tô fazendo essa maracutaia aqui, de tirar esse tanto de fita que tem aqui. Essa caixa tá muito bem protegida, o que nunca será uma coisa negativa, tá, pessoal? Será que agora dá pra rasgar? Tio Sam, se você cortou até aqui, pra que você quer rasgar o finalzinho? Qual que é essa necessidade de ser o Hulk? Por que o senhor não controla e fica sendo só o Banner? Olha só, e falando nisso, a gente ganha, olha só, mais uma vez, hein? Mais uma vez, temos uma caneca, aparentemente, alguma coisa. Cara, vamos ver aqui. Olha só, abri aqui da caixa. Temos caixinha. E eu acho que é um repetitivo, hein? Já ganhamos um presente daqui. Vamos ver a cartinha. Provavelmente a pessoa quer sim, que a gente abre em vídeo. Mais uma caneca pro Tio Sam. Obrigado pelo seu esforço com o canal. As próximas canecas chegarão em breve. Forte abraço, hashtag Brofish, Caio Cardoso. Caio, muitíssimo obrigado, velho. A primeira caneca que você enviou, eu uso ela direto. É uma do Venusaur. Ela não tá aqui porque tá na cozinha. Ela não fica de decoração aqui no quarto. Eu uso ela realmente diariamente, tá? Ela não tá longe. Não vou buscar, mas é isso daí. Ele mandou aqui um marca-página, tá? Do Charizard. Bonito, viu? Dungeon Store, tá? Cara, bonito esse marca-página, hein? Bonito o rolê do marca-página. Eu que tenho voltado a ler muito. Tô feliz de estar recuperando esse hábito meu de leitura, que é uma coisa que eu recomendo a todas as pessoas, tá? Tipo, é muito bom, mesmo que você... Se você estiver lendo uma coisa que você acha que é muito inútil culturalmente, que não adiciona em nada, você está enganado, tá? Quase tudo é sempre bom. O hábito da leitura em si é bom. Menos ler Facebook, esse não, tá? Seu Cantinho Geek, Dungeon Store. Tá aí a propaganda, tá aí o site. Galera, entrem aí pra conhecer. Olha só, ele tem action figures, pelúcias, camisetas, TCG e acessórios. E aí tá o e-mail e tudo mais. Bem bonito seu cartão, hein? Até hoje eu não fiz canal, o cartão do canal. Eu tô achando que eu preciso fazer um bem parecido com esse seu. Esse tratamento de vinil aí ficou bem bonito. Tá aqui o panfletinho. Só aqui você encontra os itens pra completar sua coleção e tudo mais. 10% no depósito bancário. Eles parcelam em até 12 vezes, hein? Olha só. Bom, tá aí, tem Funkos, hein, cara? Eu curto Funko, hein? Funko é da hora, cara. Altos Funquinhos ali, ó. Tô tentando. Agora vamos pro tchananana. Minha caneca é laranja. E ela é do Charizard, mano. Do Charizard, cara. Olha só. Putz, e mais uma vez ela dá, ó, com a alça pintada, tá? A alcinha aqui da caneca pintada. Por dentro ela também é pintada. Assim como a do Venusaur, tá? Era verde. Então aqui a gente tem o Mega Charizard ali no fundo. Meio que só a silhueta. Aqui Charmeleon, Charizard e Charmander. E aqui a Mega Evolução Y na silhueta, e do outro lado o Mega Charizard X, né? Lindona, viu? Caio, muito obrigado, velho. Muitíssimo obrigado mesmo. A primeira eu já usava pra caramba. Tô muito feliz, vou deixar aqui o tempo todo ao lado do seu cartão enquanto a gente abre o próximo, tá? Porque eu acho que é muito merecido. Deixa eu tentar virar aqui um pouco pra ver se eu consigo mostrar o rosto do Charizard. Ok. Beleza, vamos agora pra nossa segunda caixa, que foi, olha só, essa grandona, enviou por Sedex para Lucas, do senhor Luiz Felipe Ramos. Luiz Felipe Ramos, recebi sua caixa. Eu acho que sua caixa tava também com aqueles negócios de rastreio, né? Pra ver se eu recebi mesmo. Então você já deve ter recebido a confirmação que eu já tinha retirado. Vamos lá, ela tem um primeiro embrulho aqui, tá grandona aqui. Esse aqui o editor vai ter que cortar pra webcam, porque
Nós estamos apanhando aqui para tirar esse negócio. Bom, galera, é uma caixona grande, grandona, branca. Eu vou colocar ela aqui do lado, vocês estão vendo ela aí, abri e... Uou! Caramba! Mano, tem muita coisa aqui. Eu vou ir tirando item por item, tá? Vamos lá. Bom, primeira coisa, a gente tem um... Cloutier do McDonald's, cara. Agora, eu acho que é o Cloutier mesmo, né, gente? Eu esqueci. Deixa eu ver se ele ainda faz barulho. Ele era de atirar, entendeu? Ele atira... Vocês viram isso? Que loucura! Bom, ele se atira e ele antes fazia um barulho, né? Tipo, agora eu não sei se faz barulho mais. Mas, mano, isso aqui é muito forte, hein, cara? Olha lá, ó. Vamos dar um one hit KO. Cloutier, olha, é um novo jogo, ó. Cloutier contra Lunala, ó. Boa, tio Sam. Parabéns. Muito maduro, viu? Gostei de ver o que, que você tá fazendo aí no vídeo. Bom, curti muito o Cloutier. Do McDonald's, decoração. Cara, eu tô amando ganhar esses presentinhos de vocês, porque isso tudo é muito foda pra mim. Cara, aqui eu ganhei uma cesta básica da alegria. Isso daqui, a partir de hoje, isso aqui chama-se cesta básica da felicidade, tá? Aqui só tem doce, açúcar, várias coisas que a gente vai abrir aqui pra distinguir item por item. Aqui dentro tem um monte de papelzinho cortado, que eu acho que não é uma carta. Bom, eu vou tirar aqui porque tem uma carta assim aqui dentro, pra gente ler essa carta, tá? Aqui a carta, aqui também tem carta... Nossa, muito obrigado, mano. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui escrita ou o resto é só papel. Não, o resto é só papel mesmo, só pra mostrar pra vocês entenderem que tem um monte de papel picado. Ah, vamos lá, vamos pra primeira cartinha. Eu fiz o desenho, Luiz Felipe. Louco, Luiz. Tá aí o meu desenho, eu com a blusa dos pokémons noturnos. Do tipo noturno. E ele diz que pela setinha esse sou eu. Eu e meu óculos escuro e meu bigodinho de pedreiro. Olha, muito obrigado, Luiz, que pela primeira vez alguém repara que eu tenho algum tipo de pelo e tô feliz, sabe, nos desenhos aí, ó. Eu com meu bigodinho de motoqueiro, o que é uma coisa muito massa, só pode ser bom, né? Eu queria ter barba, viu, pessoal? Isso é uma das frustrações da minha vida. Acontece. Carta, leia primeiro. Tá bom, vamos lá. Vou tentar ler também, eu tô de óculos, né? Se eu não conseguir ler de óculos, tem que desistir da vida. E aí, tio Sam, lembra-se de mim, o Carlos Gordo, do último vídeo? Não, Carlos Gordo, cara, não, Gordo não lembro. Você é o melhor youtuber BR, muito obrigado, Carlos. Espero que seu canal cresça e não pare de postar. Manda um salve pra mim e pros meus amigos. O Phelps, a minha carta veio com a dele. Opa, Phelps, tamo junto, velho. Ivo, Felipe, Arthur, Thiago e Fred. Ivo, Felipe, Arthur, Thiago e Fred. Cara, brofish aí pra vocês. Abraço, muitíssimo obrigado pelo carinho de vocês. Também mando um abraço pros meus pais e pra minha cidade, Pedro Afonso do Tocantins. Poxa, claro, muito obrigado, pais do Caio. Muito obrigado, tá, por deixarem ele ir no correio, enviar cartinhas aqui pro canal. Sério, de coração, muito obrigado por esse apoio e do carinho, por deixar seus filhos, por confiarem, né, que o conteúdo do canal é uma coisa bacana pros seus filhos, que a gente tem esse pseudo, né, controle aqui, né, de ser um canal friend family e tudo mais. Pra mim é muito importante esse tipo de coisa, sério, eu fico feliz e honrado de vocês terem essa segurança e do seu filho estar aqui passando um tempo do dia dele assistindo os vídeos do canal. Hashtag Brofish dos Brotubers. Brotubers. Pra encerrar, mandei umas cartas pro seu deck. Valeu. Vamos ver então. Calma aí, aqui a gente teve uma carta, outra carta. Bom, esse daqui é o primeiro presentinho. Esse daqui é o do Carlos. Tá escrito aqui bem apagado, mas quem mandou esse daqui foi o Carlos. Tá feito, foi feito um nó de escoteiro aqui com liguinha. Vamos tirar isso daqui e vamos ver que isso daqui vai ser, inclusive, Carlos, talvez o lanche de hoje. Vamos ver aqui, ó. A gente abre aqui um Guaraná que eu não conheço, tá? Da Indaia Refri. Guaraná 250ml. Nunca tomei. A galera da... Ah, mas a galera não manda pra nós, né? Do Cajuína São Geraldo. Pô, Cajuína São Geraldo, você não tá ajudando a gente, então... Aqui a gente tem uma Pokébola. Uma pseudo Pokébola, né? Que talvez teria um brinquedo aqui dentro. Acho que ela abre. Mas não. Aqui faltou a miniatura. Tá só Pokébolinha mesmo. Mas é tipo uma Pokébola. Vou colocar aqui dentro da caneca. Cara, de Ilhéus, Bahia. Nossa, isso daqui foi muito fera. Mano, eu adoro esses presentinhos de cidade, cara. Putz, é uma pena. Eu só queria conhecer, velho, Ilhéus. Volta-te, Senhor, livra a minha alma e salva-me. Cara, Ilhéus, Bahia, que bonitinho esse barquinho, mano.
Que fera, cara. Eu adoro esses artesanatos, mano. Cara, muito bom isso aqui. Muito bom de lembrança. Sério, é um baita item isso aqui pra guardar, viu? De recordação de vocês. Muito obrigado. Vamos aqui pro clube social. A gente tem um clube social aqui. A gente tem uma bolacha aqui, treloso. A gente tem um Fini aqui. De beijos. Com quem será que eu devo dividir isso daqui, hein? A gente tem o meu cenário desmoronando também. Claro, faz parte, né? Tem o pirulitos aqui, que eu acabei de colocar aparelho. Vai ser meio difícil, mas olha só. Muitos bombons. Sonho de Val, soro branco. Chegou uma paçoquinha. Paçoquinha é de Deus. Paçoquinha eu vou comer agora. A paçoquinha. Paçoquinha da Yoki, tá aí. Cara, porque paçoca é o que há. Inclusive, meu amigo Rodrigo Laguna viu que eu tava falando meio diferente. Ontem ele falou, ô, você colocou aparelho? Eu falei, coloquei aparelho. Ele, cara, grava uns vídeos comendo paçoca, sei lá, a galera vai achar massa. Aparelho, você já fala errado, comendo paçoca vai ser mó da hora. Então vamos lá. Agora a gente grava um vídeo comendo paçoca e com aparelho na boca, que beleza. Aqui a gente tem um bolo de cartas, esse primeiro é o do Carlos. Vamos conhecer o que ele enviou pra nós. Aqui a gente tem códigos, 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 códigos. Chussan, toda caixa postal você dá os códigos pra gente. Você vai dar dessa vez? Cara, tem muito código aqui, hein? Talvez eu vou deixar guardado os códigos do Caio pra gente dar numa live. Cara, tá bem... Mas é só Ilua, Box, GX, Snorlax. Tem muita coisa legal. Eu vou guardar pra live. Vou começar a guardar os códigos pra live mesmo. Agora vamos às cartas. Temos Pikachu. Meu Deus, não vai dar pra tomar essa paçoca inteira. Cara, tá tudo grudado no meu aparelho. Tudo, infinitamente. Temos o Poplio, o Promo, tá? Holográfico. Lindo, lindo, lindo. Litten. Rowlet. Temos um Kiawi, Reverse Holo. E, senhoras e senhores, um X, um Hawlucha X, muito louco. Tá rotacionado? Sim, senhor, tá? Ele é de Punhos Furiosos, XY3. Não roda mais no formato, mas com certeza vai ficar muito lindo na minha coleção, viu? Senhor Carlos. Temos aqui um bolinho de chocolate do senhor Bob Esponja. Muitos docinhos, cara. Deixa eu colocar aqui de lado. Que tem mais coisas desse tipo, docinhos e tudo mais. Em uma outra cartinha aqui, ó. Esta cartinha aqui quem enviou é o Luiz Felipe. Esse daqui, né, o Carlos e o Luiz, eles juntaram como brothers e enviaram juntos. Cara, é uma baita ideia, é a primeira vez que isso acontece aqui no Caixa Postal. E se você quer enviar alguma coisa pra mim, vai falar, ah, não sei, tá meio caro o frete, tem algum outro amigo seu que tá pensando em enviar, vocês dois já podem enviar juntos, né? Cara, eu tô aqui meio que tentando tirar esse negócio aqui, mas eu não vou tentar tirar esse negócio aqui não, vou abrir aqui logo mesmo. Meu, isso daqui aparentemente é um jogo do Street Fighter, o que é lindo, sensacional. A gente tem aqui cartas, códigos e um bombom. Tá? Vamos lá. Temos aqui um bombonzinho, ouro branco, que vai focar, olha só, ouro branco. Temos aqui um jogo do Street Fighter Anniversary Collection. Tchararã. Cara, aqui vem o Street Fighter 3, vem o Street Fighter 2... Tá, vem dois jogos do Street Fighter aqui dentro. Vamos tentar abrir aqui pra ver se é isso mesmo. É isso mesmo, tá aqui o jogo. Pra quem não sabe, eu sou um grande fã da franquia Street Fighter. E se você acha que tem alguma semelhança a logo do Street Fighter com a logo do canal Tio Sam, ela existe, ela é real, porque eu realmente sou muito fã da franquia. Inclusive, tô olhando pro meu Ryu aqui de edição de colecionador aqui em cima, que é uma coisa muito massa, eu sempre gostei. Se você vir aqui em casa algum dia, a senha da minha internet é Hadouken, tá? Tudo minúsculo, se você não sabe escrever Hadouken, você não é digno de usar a minha internet. Foi um pouco agressivo isso, mas basta você googlar que você vai conseguir. Cara, que mais códigos, olha só. Meu, isso aqui tudo é código, eu vou deixar tudo pra live, viu? Vou guardar tudo pra gente dar um dia na live. Todos esses códigos, muito código aqui, viu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Cara, esse aqui tem 20. Uns 60 códigos aqui, fácil, hein? Mais os 30 ali, que eu tinha ali pro lado do Carlos também. Vamos ver a cartinha do Luiz? Vamos ler a cartinha do Luiz. Cá estou novamente. Reincidente, né, o senhor Luiz? Tô ligado. Tio Sam, sou eu de novo. Dessa vez eu...
trouxe pra você o que você tinha me pedido na última vez, o Anniversary Collection do Street Fighter. E eu estou te mandando alguns outros presentes, espero que goste, fique com Deus. Fica com Deus também, Luiz Felipe, muito obrigado, curti pra caramba, hashtag Brofish. Desculpa, não lembro como escreve, mas tá ótimo. Eu te enviei essas coisas em nome da minha gratidão de você ser esse youtuber tão bom. Poxa, mano, muito obrigado. Proposta. Se o vídeo dessa caixa postal bater 1000 likes, eu dou pro tio Sam um tapulele. Ô, louco! Olha só, se bater 1000 likes, eu ouvi dizer que eu vou ganhar um tapulele, cara. Seja lá o que... Pode ser uma pelúcia, um chaveiro, mas... Pode ser a carta do Tapuleiro GX. 1000 likes, hein? Achei ousado, hein, Luiz Felipe? Mas não esquenta com isso não, hein? Vamos ver se... Brofishing, 1000 likes. A gente consegue nesse vídeo? Em gameplay, geralmente, a gente consegue. Quando a gente coloca como meta. Aqui, vamos ver. Vamos ver. Bom, aqui tem um bolinho de cartas que o Sr. Luiz me enviou. Aqui a gente começa com... Sandoudo. Um Octillery, olha só. E Makuni. E aqui eu tenho uma Meloeta promo da época da Generations. E aqui eu tenho uma carta virada. E ela tá em alto relevo. Ela é uma Full Art. E ela é... Uou! Um Donald Trump GX Full Art. Aí sim. Yay! Muito louco, velho. Cara, Octillery. Meu, Meloeta. Eu acho que eu não tinha Meloeta. Tá em português, né? Eu acho que eu não tinha Meloeta de gerações, tá? Tem alguns que eu não tenho, se vocês estiverem sobrando eu agradeceria, mas eu vou ver primeiro quais que eu não tenho, tentar lembrar pra falar em alguma gameplay. Cara, muito feliz com o presentinho da carta de vocês, vocês sempre estão me enviando até ultra raras, eu fico assim de cara com isso, mano. Muitíssimo obrigado. Agora eu tenho um produto aqui num formato meio estranho, né? Tchararã, isso aqui tem cara de ser um pôster, alguma coisa, né? Ou quem sabe um playmat. Quem está enviando isso daqui pra mim é a senhorita remetente Bazar de Bagdá. Muitíssimo obrigado mais uma vez ali aos envolvidos. Pode ser que seja o de menor. Vai focar na Bazar? Tá aqui, Bazar de Bagdá, remetente. Pode ser que seja o de menor, pode ser que seja a Aline. Não sei explicar pra vocês. O que eu sei é que eu vou tentar abrir isso daqui, que não é tão fácil. Quanto parece... É sim, é fácil sim. Uou! Uou, é um pôster de Magic, parece que é um pôster muito bonito, vou abrir pra vocês verem. Caramba, hein? Que quadro massa que vai ser isso aqui do Regional. Cara, com a Huatli. A Huatli, seu dinossauro. Cara, é uma bandeira, olha só o corte aqui embaixo, é como se fosse uma bandeira. Bazar de Bagdá, muito obrigado. Cara, Magic é um dos card games mais importantes do cenário de card game. Não tem como a gente negar isso. E vai ser um baita de um cenário aqui no canal. Eu vou dar um jeito, achar o melhor lugar pra colocar isso daqui. Meu, é muito bom, viu? Cara, muito, muito bonito. Muito, muito bonito essa bandeira. Provavelmente eles realizaram isso daqui. Depois que o evento acabou, eles guardaram pra mim e tudo mais pra estar usando aqui como cenário no canal. O que é muito justo, né? A gente é produtor de conteúdo pra isso. Aqui agora o que eu queria mostrar pra vocês é a minha box da Yume Twins que eu ganhei, tá? É uma box que veio do Japão, com várias coisas japonesas. Eu acho que vai encerrar ali, não vai dar tempo, tá? Aqui, veio diretamente do Japão, não vai nem focar, tô achando. Bom, veio diretamente do Japão e tudo mais, blá blá blá. É tipo esses nerd loot, entendeu? Só que aqui, ó, é a sua box kawaii. Só coisas kawaii. Todo mês. Vamos lá. Vou tentar abrir aqui pra mostrar pra vocês o que que veio na box de outubro, né? Aqui o cartãozinho da Yume Twins. Konnichiwa, né? Tem que falar os dois N's aqui. Konnichiwa. Olha só, um gatinho de pelúcia. Só produto original, viu, gente, japonês, essa box. Ela é muito, muito legal. Uma pelucinha japonesa do gatinho. Essa box da Yume Twins. Tô muito feliz com essa assinatura que eu ganhei da Yume Twins. Aqui a gente tem um gatinho carteira com guiso. Bem bonito também. Aqui os gatinhos da maldade. Aqui é onde a gente guarda nossas moeditas. Veio esse negócio aqui, Halloween, Hello Kitty. Que é daquele formato, aquele trem de desestressar. Que a gente aperta e fica por aí. Tá aqui, eu amo Hello Kitty e tal. Meio que uma coleção de Halloween. A gente tá na época do Halloween, né? Faz todo sentido. Veio um cordãozinho fofo da gente pôr cartaz e tudo mais, blá blá blá. Dessa galera aqui que eu não conheço. Sumiko Gurashi. Tá aqui, produto oficial licenciado.
Sumiko Gurashi. Bom, não sei muito o que é isso, mas um dia eu conhecerei. Bom, tá acabando, tem mais dois itens, que é esse My Melody, cartãozinho. Um bloquinho de notas da My Melody. Ok. E temos isso daqui que eu não sei o que é, acabou a caixa, olha só, ela é bem bonita, tá, gente, por dentro aqui, ó. Todos os detalhinhos aqui, uma seção como se fosse de gatinhos. Tô batendo o microfone aqui mostrar pra vocês a caixa grandona e tudo mais. Bem fofa essa caixa, viu? Eu achei que ela era um pouco mais neutra, mas eu achei agora que o público é muito feminino, tá? É uma caixa que pode vir produtos da Disney, Pokémon, Sanrio, tá? Altos animes, Bandai e tudo mais. Bom, aqui veio um negócio da Sakura Card Captors, tá até lacrado. Eu não entendi muito bem o que é. Agora eu entendi o que é. É uma fronha de travesseiro, cara. Uma fronha de travesseiro da Sakura. Aqui tá o desenho ali com a Kero, com a Sakura. Originalzão do Japão também, cara. Muito bonita essa fronha. E o material dela é meio brilhoso. É o mesmo daqueles kimonos, tá? Meio seda, assim. Tá aí uma fronha também de Sakura Card Captors. Bem feliz com a minha assinatura, bem feliz com tudo. Hoje teve caneca, hoje teve Yume Twins. Hoje teve brinde com muitos doces. Teve muita coisa legal, muita coisa mesmo, coisas japonesas, deixa eu pôr esse bichinho aqui da carteira. Cara, o resumão hoje e a banderola aqui da Bazar de Bagdad Magic, sensacional também, baita de um presente pra decoração do canal. Fiquem à vontade, eu tô querendo trocar o meu estúdio, não gravar no meu quarto, não ficar esse lance de guarda-roupa, porta, apesar de que muito youtuber faz isso e não dá tanto problema. Mas eu tenho vontade sim de arrumar um estúdio e todas essas coisas são muito boas pra gente chegar nesse ponto um dia, tá? Muitíssimo feliz com todos os presentes que a gente ganhou hoje, tá? Muitíssimo obrigado, fiquem à vontade para participar sempre que quiserem da caixa postal, sempre vai ser um vídeo como esse, meio descontraído, eu abro todos os presentes e fico extremamente agradecido. Gente, muitíssimo obrigado por participarem desse quadro, todos vocês que participaram, todos vocês que assistiram até aqui, espero que vocês estejam passando por um ótimo dia, vocês com certeza mudam o meu dia no dia desse quadro, com certeza o meu dia fica mais feliz, fica mais alegre, muitíssimo obrigado por participarem e manterem esse quadro vivo, tá? Fiquem com Deus. Brofish dos Brothers pra encerrar. Tamo junto, galera. Valeu demais.